tucano é uma das aves mais icônicas e coloridas do Brasil, com seu grande bico vibrante e penas que variam de tons de amarelo, verde e vermelho. Ele é encontrado principalmente nas florestas tropicais da América do Sul, e especialmente na Amazônia. Embora o tucano tenha um bico grande, que pode chegar a medir 20 centímetros de comprimento, ele não usa para caçar, mas sim para pegar frutas e se alimentar de sementes. Além disso, o bico também ajuda a regular a sua temperatura, já que a sua superfície é cheia de vasos sanguíneos que dissipam o calor. Aqui vai uma curiosidade que poucos sabem. Apesar desse bico grande, o tucano é excelente voador. Ele é super ágil no voo e ele consegue realizar manobras rápidas e voar entre as árvores da floresta com facilidade. Ele desafia essa ideia de que seu bico pode ser um obstáculo. Os tucanos são conhecidos também por sua socialização, então ele vive em grupos e se comunicam com sons altos. Com toda essa beleza e adaptabilidade, o tucano é uma verdadeira joia da fauna brasileira. Quem mais é apaixonado por esses coloridos embaixadores da floresta? Deixa aqui seu comentário.